muito feliz, né, de estar vestindo essa camisa de um clube gigante do Brasil, né? Deus sabe o tanto que eu batalhei nesses últimos tempos para chegar aqui, né? É uma oportunidade que não tenho palavras para descrever, né? O quanto eu estou honrado, né? Espero o mais rápido possível estar apto, né, para estar ajudando meus companheiros dentro de campo, ajudando o Cruzeiro nessa temporada e almejando as coisas grandes que tem por vir por aí. É uma torcida muito apaixonada, né? Que nos momentos bons e nos ruins estão junto, né? E espero o mais rápido possível estar balançando a rede e fazendo a alegria da torcida.